Olá, meu nome é Natália. Nessa ação educativa que a gente trouxe hoje, é uma forma muito legal, dá para fazer em casa ou qualquer lugar, tá bem? É o desenho coletivo. É uma forma, todo mundo sabe, né, que é no desenho, é muito importante nas fases iniciais da criança, até mesmo para o seu desenvolvimento, onde ativa a fala, a comunicação, onde uma maneira que eles possam se expressar através daquilo que eles estão colocando no papel. Em casa, vocês podem fazer com jornal, revistas, papéis, canetas, o que tiver acesso de vocês. A gente espera que é uma atividade assim que tenha ali essa cooperação no ar, onde vocês vão poder trocar ideias, né? Onde a criança vai praticar também a paciência, porque ela vai esperar a vez dela para participar. É uma maneira assim muito simples. Exemplo, vocês como pais vão fazer um traço, a criança vai fazer o outro e assim vai dar uma continuidade. O legal é ver como vai ficar no final dessa proposta, o que vai surgir, né? A gente espera que vocês estejam gostando dessas ideias. Vou colocar algumas imagens aqui agora para vocês verem como é simples e fácil de fazer dentro de casa, tá bem? Aqui é a professora Natália e estamos com muita saudade de vocês.